As águias são grandes aves de rapina, ou seja, aves que caçam outros animais e se alimentam deles. Elas fazem parte da família dos gaviões, dos falcões e dos abutres. Há muito tempo, as águias ocupam um lugar especial na imaginação humana devido à sua força e ao fato de voarem em grandes altitudes As águias vivem em muitos habitats diferentes no mundo inteiro. Existem mais de 50 espécies de águias. Todas elas são caçadoras excelentes. Devido à sua visão aguçada, as garras fortes e o bico curvo, os diferentes tipos de águia se alimentam de uma grande variedade de animais, como peixes, aves, cobras, coelhos, raposas, macacos e até cervos.